sure the structure of that tower is starting to crumble a little bit. Realmente eu preciso de um tanque, saca? Só que o meu deck é um pouco caro. Como vejam, é logo mana 3, é o menor número de gastos. Esse aqui tenho 4 bloqueados. E a partir daí vai só para sempre. Então vamos lá tentar de novo. Talvez tenha sorte com este. É bastante forte. Ainda tem um grau de vida alto. Com sorte. Com sorte vai tudo correr bem. Vai-se tentar subir. Faz 300 de dano, foda. Uau! Vai para este jogador estar aqui com os tanques, significa que ele está usando algum deck boeda forte e até agora o gajo não perdeu por causa disso, que ele está sempre a subir. Então. Invisíveis, portanto o gajo está atacando fortemente o fogo. Isso faz um bastante dano. Não me admira que ele esteja. Esteja sempre aos olhos. Porque termina. Ele está usando os cachimbos de surpresa. E já um tipo de feitiço. Bom. Enquanto. Bem, a ideia é não permiti-lo atacar o meu território, portanto estou tentando causar o máximo de danos que o gajo tiver. E tentando deixá-lo estar a vir para este lado. Então me diz, ele só está usando estes soldadinhos de invisíveis, eles são muito, muito fortes. Agora eu posso puxar para a frente, portanto vou tentar apertá-los. Ganhamos, vitória. A ideia é essa, tu não podes dar muito espaço ao adversário para jogar. Se não, dás a oportunidade e a seguir passa mal aí para ti.
Masters! Oh, thank you. Let's do it! My aim is shockingly good. Até agora está tudo assim bem, portanto. Nós temos mais XP. A ideia é ser não deixar o teu inimigo nem jogar as cartas que eu tenho, portanto está sempre a batalhar. A ideia é neutralizar as tropas dele o mais cedo possível, antes que venha para o teu território e que comece a causar danos. E aí é que, se ele vai para o teu território, ele vai estar sempre a... Tu vais estar tão concentrado em defender, porque ele vai só concentrar-se num ataque. Ele vai mandar tudo o que ele tem, magia, e quem vai ficar mal vai ser tu. E é o que tem-me acontecido. Portanto, o que quero é neutralizar as tropas inimigas o mais rápido possível. I stand for rightness. E é isso que vais tentar fazer. Eu sei que tu queres. My aim is shockingly good.
Bem, portanto, estou aqui a perder terreno, não me vê. A ideia é sempre não se perder, mas ganhar. Agora tenho aqui o tanque, e ele está a mudar a ver, portanto, duas soluções que tenho. Parece que talvez esta vez eu perdi. Tem muito tempo para fazer mais carta no terreno. Perdi, não tive tempo. Calma, vagem, só basta fazer alguns alguns erros. Não consegui controlar o campo de batalha. Ele só pressou, foi de fazer pressão em cima de mim e desmanchou tudo. Ele apenas jogou muito melhor do que eu. Ele consegui atacar-me sempre e não fui forte o suficiente para destruir aquelas unidades, enquanto que já era muito tarde. Vamos por aqui uma torre, o mais rápido possível. Tenho que estar a matar aquele gigante. Já o gigante veio abaixo. Está a destruir este lado. Parece que não vou ter tempo suficiente. Foge! Como podem ver, o jogo é. Pode ser um jogo muito rápido ou um jogo muito longo. Isto não está-me a correr nada bem. Vá-se dar tacto.